Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Maísa Carvalho e esse é meu primeiro vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo um arrume-se comigo para melhorar a sua autoestima. Acabei de tomar um banho, hidratei o meu cabelo, vou escovar ele, já apareço aqui para fazer a make com vocês. Mas antes de tudo, deixa seu like, se inscreva no meu canal, vou deixar meu Instagram passando aqui embaixo para você me seguir lá também e bora pro vídeo. Cabelinho escovado, já fiz ele aqui. Eu usei de hidratação esse cremezinho aqui da Novex, de óleo de coco, que é muito bom. Aproveitei também e fiz as unhas. Eu usei um esmalte da Vult, vou estar deixando o nome dele aqui, porque agora eu não lembro. Já preparei minha pele também, eu lavei o rosto com esse sabonetinho aqui da Johnson's, que é o meu preferido. Eu limpei o rosto com essa água micelar aqui da Belly Angel. De hidratante, eu usei esse sérum aqui, da Ruby Rose, que é um sérum hidratante. E primer, usei o da Max Love. Pele preparada, agora vamos pra make. Começando pela base, eu vou usar essa daqui da Ruby Rose, que é a Soft Matte, a minha cor é a Nude 3. Vou estar espalhando com essa esponjinha aqui também da Ruby Rose. E eu sugiro que vocês apliquem a base com a esponjinha úmida, porque eu acho que espalha melhor o produto e o acabamento também fica melhor. Então, vou espalhar aqui rapidinho e já continuo. Pronto, gente, terminei de espalhar aqui. Olha o tanto que a esponjinha da Ruby Rose é fofa. Agora eu vou vir com corretivo. Eu vou usar esse daqui, da Ruby Rose, da linha Fios. Eu vou usar tanto o corretivo quanto o contorno. A minha cor do corretivo é o Pudim 20 e o meu contorno é o Cappuccino 10. Vou vir aqui iluminando os pontos de luz com o corretivo mais claro. Corretivo espalhado, tá aparecendo que eu tô muito branca, mas além das luzes da penteadeira, quando eu usar o contorno, vai dar uma amenizada. O meu contorno eu faço seguindo aqui a minha orelha e seguindo esse ossinho que marca o rosto da gente. Então eu vou passar aqui e já vou espalhar, porque esse corretivo aqui, dessa linha da Ruby Rose, seca um pouquinho rápido. Agora eu vou vir com o contorno em pó. Eu vou usar esse daqui da linha Faces da Natura. Vou vir com um pincelzinho de contorno e vou aplicar em toda a parte que eu usei o contorno líquido. Dei uma marcada aqui no meu maxilar, o contorno já tá feito. Agora eu vou vir com o blush, eu vou usar esse daqui da Dalla, que é o meu favorito do momento.
Ele é um rosinha meio coral, só que ele tem partículas de glitter. E tem que ter cuidado na mão, porque senão fica bem chinelada. E aí eu venho aplicando aqui. Antes de selar minha pele com pó, eu vim com a esponjinha tirando toda a marcação da onde eu passei o corretivo, pra quando eu colocar o pó, não ficar as linhas todas marcadas. Depois que eu faço isso, aí eu venho com o pó. Eu vou vir com o pó da Playboy, o translúcido, cheio de pó. E vou passar em todo o meu rosto. Eu vou usar a paletinha da Ruby Rose, que é a minha preferida. Vou pegar aqui um pincel, esse daqui, e vou vir preenchendo. Finalizei minha sobrancelha, agora eu vou tirar todo o pó e vou vir selando com esse pó aqui compacto da Jasmine. De iluminador, eu vou usar esse daqui, essa paletinha aqui da Ruby Rose. Eu vou usar esse aqui mais claro e esse daqui douradinho. Esse iluminador aqui é bem pigmentado. Vou vir aqui aplicando. Olha o brilho. Pronto, gente, iluminador aplicado. Não vou fazer nada no olho, vou só colocar os cílios postiços. E pronto, não tô afim de fazer sombra hoje. Vou passar aqui primeiro a máscara de cílios. Vou usar essa daqui, da Ruby Rose também. A maioria das minhas maquiagens é Ruby Rose, porque é uma marca baratinha e que os produtos são bons. Então, pra que eu vou gastar dinheiro com marca cara, né, gente? Convenhamos. Já deu uma diferença se eu quisesse ficar só de máscara de cílios, mas eu vou usar meus cílios. Eu vou usar... Eu acho que eu vou usar um dessa cartelinha aqui. Eu vou pegar a tesoura pra poder cortar. Eu vou cortar um pouquinho no início e no final.
porque é muito grande e não vai ficar legal. Agora eu vou passar a cola. Vou usar essa daqui da McLan, que cola até o olho, se deixar. Primeira vez que eu usei essa cola, eu sofri, tá, gente? Cuidado com ela. Pronto, gente, já deu uma secadinha. Aí eu venho com a pinça, dou uma olhadinha meio pra baixo assim e venho e colo. Muita concentração nessa hora. Tô cilhuda agora. E já que eu não passei nada no olho, vou usar um batom vermelho. Vou usar esse 369 da Ruby Rose. Ele é um vermelho muito lindo. Rose, né? Espero um dia que a Ruby Rose me patrocine, porque eu só uso ela. Pronto, gente. Um bocão de respeito. E vou trocar de roupa e já volto aqui pra mostrar o resultado pra vocês. Pronto, gente. Troquei de roupa aqui, coloquei essa blusinha que tá um pouquinho frio. Uma baguncinha, né? Socorro. Mas enfim, a make ficou assim. Eu gostei, foi uma maquiagem simples, mas que valorizou, né? E esse foi o Arrume-se Comigo para melhorar a sua autoestima. Mas não se esqueça, gente, que não é todos os dias que você vai acordar bem, que você vai olhar no espelho e vai gostar do que vê. E isso é completamente normal. Eu só quero lembrar que quando você estiver nesse dia, nesses dias ruins, vai lá, se arruma, se maquia, fica linda, não se compare com outras pessoas, porque você é linda do jeito que você é. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal, deixem aqui comentários que eu posso estar trazendo nos próximos vídeos, ideias. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo.